E eu estava numa pequena brincadeira com um colega meu, que é mais baixo que eu, e eu sem querer estava na brincadeira a dizer que ele estava a ficar sem cabelo, e como a perspectiva dele para mim era diferente, e ele disse-me que eu estava a ficar sem cabelo. E isso tocou-me tanto no fundo, tanto no fundo. Passado 2 semanas estava a fazer o transplante capilar. Se eventualmente mexe com a autoestima dos homens, porque eu acredito que sim, com as mulheres muitíssimo mais. E comigo estava mesmo a mexer. E eu não conseguia continuar a ver-me ao espelho assim. Não contei a ninguém, vim sozinha a conduzir o meu carro, cheguei aqui super feliz e satisfeita da vida. E dormi o tempo inteiro, por incrível que pareça, dormi mesmo. E no final do transplante tiveram que me acordar. Para mim foi ótimo. Marque já a sua consulta de avaliação capilar grátis em saudeviável.pt.